Aí, seu Nelson, o que, que nós vamos fazer? Nós vamos tirar o camarão que tá no congelador. Aqui, olha aqui. Pra fazer amanhã um bobó de camarão. Nós vamos fazer um bobó de camarão. E você começou no negócio, nós vamos até o fim. Vamos até o fim, vamos até o fim. Gente, olha o que é camarão. Esse aí é o que? Camarão branco, seu Nelson? Esse é o camarão branco. Gente, tem o que? Uns 5 quilos, 6 quilos de camarão aí. Você vai fazer tudo? Vamos fazer o que der aqui. Mas, seu Nelson, quem que vai vir comer aqui? Não. Pelo amor de Deus. Olha, isso é muita coisa. Isso aí dá pra um banquete. Eu vou ensinar a fazer como... É, como que congela o camarão. Como congela o camarão. Isso, explica pra nós aí. Então, eu vou explicar pra você. Não foi no Edu Guedes que você aprendeu, não, né? Não, isso aqui é técnica minha mesmo. Eu aprendi isso aqui com um senhor que já morreu já há 50 anos, lá com frio. Ele que me ensinou isso aqui. Confrio, que era uma empresa de pesca? Confrio é um instituto de pesca. Então você faz o seguinte. Ah. Aqui, ó, nós fazemos uma camada de camarão nesse sentido. E uma camada de plástico, que tá aqui. Tem então, que ter um plástico. Tem que ter um plástico, olha aqui. Tá vendo? Tem que ter um plástico. Esse plástico aqui, aí você, olha aqui. Você que quer fazer um camarão, você não precisa... Quer comer dois camarão, você tira aqui e come. Dois. Porque se não botar o plástico, fica... Se não botar o plástico, ele vai virar um pacote só. Aí você vai desmanchar o camarão, você desmancha inteiro. Ô, seu Nelson, mas quem que vai ter tanto camarão em casa assim, a não ser um pescador? É. Só se for pescador, viu? Como as pessoas que gostam desse camarão, geralmente eles compram uma parte de camarão e guardam pra lá, porque esse camarão só dá uma vez por ano. Ah, tá. Já compra bastante pra... Compra bastante. Entendi. Isso aqui, tá vendo? Olha aqui. Sai tudo, olha aqui. Um a um. Tudo congelado, um a um. Quer comer um, você come. Quer comer dois, come. Quer comer meia dúzia, você come. Ah. Hoje eu comi meia dúzia desse camarão. Vai. Tudo camarão solto. Então, o processo é esse. Uma camada de camarão. Uma camada de plástico. Uma camada de plástico. Aí, outra camada de camarão. Olha aqui. Não é sardinha, gente. É camarão. Olha aqui. Depois, de embaixo desse, ainda tem mais uma camada. Tem mais. Aqui tem bastante. Nós temos aproximadamente aqui, ó, 4 quilos a 5 quilos de camarão. Eu acho que tem uns 5 quilos de camarão. É? Aqui, ó. Aqui. Opa. Eu acho que tem que dar uma esperada aí, não tem, não? Não, aqui você tira tudo aqui, um a um. Você tá rasgando o plástico? Não, aqui um a um, olha aqui. Tá vendo? Ô, seu Nelson, eu tô falando sério, é muito camarão isso que eu preciso fazer amanhã. Vai fazer mesmo? Você que sabe. Não. Aqui, vai. Eu que sei não, é o senhor que vai fazer, tá mano. Sai um a um aqui, ó. Ah, esse aqui é um processo. Você pega o camarão, você traz o camarão pra você comprar na peixaria. Você passa na água? Não precisa não, passar, não? Você faz um soro no camarão. Soro? É. Você pega, vê, 2 litros de água. Ah. Então você pode, dependendo da quantidade do camarão, 2 litros de água. E alguma... Uma colher de açúcar e uma colher de sal. Ah, é? Você faz um soro. Isso é novidade, hein? Nunca... É, pra ele não ficar assim com a cabeça preta, tá vendo? Ah, é? É. Esse soro fica... é pra não ficar com... É, ele não fica preto. Você pode guardar aqui 6 meses que não fica preto. Se não fizer o soro, vai ficar preto. Vai ficar assim, ó. É aqui. Então esse camarão aí tem água... Tem um soro. Sal e açúcar. Sal e açúcar. 2 litros de água, dependendo de 1 quilo de camarão, você põe uma colher de sal, uma colher de açúcar, 1 litro de água. Tá. Lava certo. Lava ele. Isso é pra lavar? Pra lavar ele. Aí você deixa ele aí mais ou menos 1 hora, 2 horas. Dentro desse soro? Dentro desse soro. Aí depois você pega, aí você faz esse processo aqui. Esse aqui já tá 1 dia aqui no freezer, tá vendo? Ele tá até grudado porque já tá 1 dia no freezer. Aí ele vai ficar... Eles estão com frio, seu Nelson. Eles estão pertinho do outro. Viu? Olha que beleza. Se tira um aqui. Olha aqui. Gente, esse camarão é uma delícia. Isso aqui é quase um segredo, mas é... Já era segredo, né? Agora você já contou como que é. É, já contei o segredo pra vocês, o que que é. Olha aqui. Aqui nós temos... Agora a última camada. Olha aqui. Tá vendo? É a última, né? Sim. Olha aqui. Olha como ele tá bonito aqui. Então, mas não pode jogar uma água aí em cima dele, não? Eu não jogo, eu não costumo jogar não. Água, porque... O senhor tira da véspera, né? Tira aqui, olha aqui. Vai. Agora se tira aqui de um... Olha aqui. Uhum. Mas tem outra camada embaixo. Nossa, tem outra camada embaixo. Embaixo.
Deus do céu. Essa bandeja aqui, ela pega mais ou menos aí 4 quilos, 5 quilos de camarão. Tá? Ah, mas é 5 quilos mesmo. É. Ô, seu Nelson, esse bobó que vai fazer amanhã, quem que ensinou o senhor a fazer? Ah, isso aqui é o segredo nosso. Ah, não, seu Nelson. É segredo que é isso. Qual programa que o senhor... Não, vocês não faziam isso porque vocês não tinha tanto camarão, tinha? É, cada lugar tem uma história de... A Bahia já tem muito tipo, né? Mas vocês chamavam de bobó quando vocês faziam? Não, né? Fazia. Mas chamava bobó? Não, isso a gente foi aprendendo no dia a dia da vida, né? Que a gente foi aprendendo. Mas vocês comiam, então, mandioca com camarão? Comia. Comia. Nós viemos comer agora, né? Uns poucos anos atrás. Ah, tá. Mas e quando vocês moravam em casa de pau a pique, não? Ah, não. Nós não tinha camarão, é. É, não tinha. Arrumou camarão aqui, era coisa do outro mundo. Porque hoje nós temos bastante material de pesca. É. Né? De primeiro nós tínhamos muito pesca e não tinha material. Não tinha como pescar. Tinha material, né? Então, assim, olha aqui, isso aqui é uma... Olha que beleza aqui. Entendeu? Mas então, mas às vezes pegava, né? Na rede de arrasto. Pegava na rede de arrasto, era... Isso aí era a mesma coisa que você acertava na loteria. Quando pegava camarão. É, quando pegava camarão. Entendeu? E aqueles pitu de água doce? Aquele nós comia. Mas como que vocês tiravam ele do rio? Agora a gente fazia uma peneira. Arapuca na cachoeira com farinha de mandioca. Jura? É. Ah, eu pensei que era com uma peneira, não, assim. Não, a gente fazia uma arapuca. Arapuca? Uma arapuca virada do lado contrário. É, virada do lado contrário. Igual a gente catava eles lá. Mas, e aqui era farinha de mandioca que botava? Eu colocava farinha de mandioca, eles iam comer e a gente pegava. Ah, vocês hoje pegavam com a mão, então? Pegava na arapuca. Ele na arapuca? Dentro da arapucazinha e já subia. Mas peraí, essa arapuca era igual aquele covo? Igual um covo. Ah, igual um covo. Isso, que ele entra pro buraco e depois não consegue sair. Gente do céu, o que é camarão? O que que aconteceu, hein? Ah, foi a... É, foi a tábua. Deixa eu... O seu Nelson está fazendo reforma aqui na casa? É, esse camarão, eu vou dizer para você, isso aqui já é uma pescaria mais ou menos minha. Ah. De uns... Quantos dias? Uns 10 dias. 10 dias? 10 dias a gente conseguiu, porque de primeiro a gente tinha uma malha menor. Né? A gente tinha uma malha menor para caçar o camarão. Então seria uma malha 6. Porque o camarão é o seguinte. Deixa eu te explicar como é que é aqui. Esse aqui, vamos supor. Ele entra na rede aqui. Essa rede vai dar um choque nele. Entendeu? Choque. Dá um choque. Aí ele vai ficar... É que aqui eu pus ele tudo esticadinho, né? Pra congelar. Dá um choque nele e vai morrer. Ele vai ficar na rede assim. Entendeu? Então é o seguinte, quando nós podíamos pescar numa malha menor, a nossa produção era maior. Ah, tá, entendi. É? Então agora nós estamos pescando numa malha maior, a produção é menor. Entendi. Porque a malha maior... Passa mais no buraco, é. Passa mais no buraco. É. Ela pega o mesmo peixe pequeno igual a malha menor. Mesma coisa. Só que a gente pesca agora numa malha maior, então a produção é menos. Agora, o senhor falou uma coisa para mim que eu achei interessante... Esse camarão, quando ele chega nessa idade, ele não procria mais desse tamanho. É, eu acho que não, porque... Ah, ele, o senhor acha? É, dificilmente você vai pegar um camarão numa idade dessa, tamanho desse aqui, de 1 quilo. Ah. Não existe, nunca vi na minha vida. Ah. Esse camarão é mais ou menos aquilo, ele vai dar umas 35 gramas, 40 gramas. Aham. Entendeu? Então, esse camarão aqui... Nunca peguei um camarão desse com ova. Com ova? Nunca peguei. É só os pequenininhos. O camarão que eu acho que ele procria é o minúsculo. Entendi. Talvez alguns biólogos vão ver esse vídeo, aí eles respondem pra gente no comentário. Pode ser que algum biólogo vai ver esse vídeo, porque geralmente a gente nunca, na minha vida, eu peguei um camarão desse... Que tem ova. Mais... Tamanho de que mais esse. Tamanho do que esse. E nem com ovo. Ah, por isso que o senhor fala que ele morre, porque não cresce mais que isso. A lula também é a mesma coisa. A lula, ela chega a uma idade, essa camarão dá só uma vez na vida. Só é época do ano, uma época do ano. Depois não tem mais. Você não acha mais camarão desse tamanho. Uhum. E nem camarão branco. Nós temos um camarão branco,
Esse camarão é o camarão branco. Branco. Esse camarão branco, ele é criado, ele vem para a beira da praia. Na época de abril, maio, junho, julho. Sim. Pois acaba. É o camarão que fica na areia, ele vive mais na perto, parte da areia. Sim. Nós temos o camarão rosa. Que é mais do alto mar. É. Camarão rosa, ele dá mais em cascalho. Cascalho? Cascalho, eu vou te explicar para você. Que nós, é isso? Cascalho é a mesma coisa que nós tivermos uma estrada de asfalto e uma estrada de terra, né? Então, o cascalho, o camarão, ele vive no, perto de um cascalho, que é pedra. É uma areia grossa, onde nós temos a lagosta, né? Temos o camarão. Ah, tá. Então não é no alto mar, é perto de... É alto mar. Já é alto mar. Esse camarão... Rosa. Rosa, ele vai dar aí mais ou menos na faixa de 25, 30 milhas. Nossa, é longe. É longe. 25, 30 milhas? 25, 30 milhas. Caramba, dá uns 50 quilômetros. Mais ou menos. Mais ou menos. É. Longe do continente. Sim. 25 milhas a 30 longe do continente. Caramba. Que é um cascalho embaixo. E é diferente o sabor do camarão rosa desse aí? É, não? É diferente. É. Esse camarão aqui é um camarão mais macio. Sei. O camarão rosa é um camarão mais duro. Esse aí, eu acho que o camarão rosa tem mais sabor que isso aí, não? Eu não gosto, eu gosto mais desse, porque o camarão é mais duro. Rosa é o camarão mais duro, esse é o camarão mais macio. Mais macio. Entendeu? Mas assim, de gosto, eles são... É igual ou não? Não, porque... tem diferença. Tem diferença também. Tem diferença. Mas tem algum que é mais gostoso, que você acha mais gostoso? Eu acho esse o branco. Bom, mais cada gostoso. Um tem um gosto, né? Eu acho o branco mais gostoso. Eu comi esse aí e achei uma delícia hoje. Esse camarão, ele dura menos no gelo. Sei. O rosa já dura mais no gelo. Entendeu? Então eles usam um pó, chama-se sulfite. Já é química, né? É um pó sulfite. Pra aturar camarão, mais. Entendeu? Ele põe o camarão. Porque esse camarão aqui... O senhor não pôs, não, né? Não. Esse camarão aqui, eu não tenho nenhum para te mostrar aqui. Mas ele... Esse sistema que eu faço, no soro, ele não fica com a cabeça preta, tá vendo? Tá, e esse sulfite que o senhor falou, ele evita que fica? Ele evita que fica. Tá. Entendeu? Então é uma química já. Você pegar o camarão, como eu trabalhei muitos anos na pesca, E esse pó, ele tem um ácido que come até a mão. Que come a gente. Entendeu? Então, ele existe essa diferença. O branco, o camarão branco, esse camarão branco aqui, ó, ele não atinge muito mais do que isso, não. Ô, seu Nelson, quando a turma fala lagostim, não é isso aí, não, não, né? Tem a lagostinha e tem o pitu. O pitu, ele vai dar nós 50 milhas. Entendeu? Que é uma rede própria. Caramba. O pitu, ele fica debaixo da areia. Então nós temos uma rede, o pescador, esse barco mais sofisticado, ele tem uma rede que chama-se é igual um arado. Ele vai levantando a areia e os bichos sobem. Ele tem uma corrente, tanto o rosa também, ele faz isso. Faz isso. Eles usam. Eles usam uma corrente. Uhum. Porque a rede tem duas portas. Cada porta daquela está 60 quilos. Eles trabalham com quatro portas. Barco grande. Eles trabalham com quatro. Aquilo revolve o fundo do mar. Então vem aquela corrente, sabe, você draga. Draga. É de uma corrente, de uma porta na outra. Então aquela corrente, porque o camarão é o seguinte. O camarão, ele nunca anda assim. Ele sempre pula para trás. Você bateu nele, ele foge para trás. Ele foge para trás. Aí é onde vai a draga, vai bater nele e ele vai pular para trás. E atrás tem a rede. Sair dentro da rede, entendeu? Tá certo. Esse é o sistema do camarão rosa. Espírito. Agora, esse camarão já é um camarão assim mais. Que você. Ele, também ele pula para trás, né? Todos os camarões pulam para trás. Porque, geralmente, olha aqui, nós temos isso aqui, ó. Essa barba. Isso é muito importante, ó. Isso aqui é o sistema de faro dele. Tá. Entendeu? Ele isso aqui é o faro do camarão, ó. Entendeu? Pode ver que ele tem um ferrão aqui, ó. Tem um negócio meio duro mesmo. E o negócio dele aqui, toda a tripinha dele aqui é na cabeça. Uhum. Isso aqui é invertebrado, né? É. Bicho aqui pra cá, ele vai quebrado, né?
O senhor estudou, hein? Não estudei, não. Eu aprendi na vida marinha, né? Ô, seu Nelson, então, vamos terminar esse vídeo hoje, que eu tô morrendo de sono, né? Se eu deixar aqui, o seu Nelson fica falando até amanhã. E eu não consigo... Você não vai mostrar o Siri? Não, hoje não, não. Então, olha aqui, isso aqui, ó. O senhor vai botar na cozinha lá? Não, eu vou botar aqui na geladeira. Na geladeira, vou te ajudar o senhor. Tem uma geladeira aqui própria para isso aqui, ele vai descongelar. Até amanhã ele descongela e aí nós vamos... Até amanhã, seu camarão. Até amanhã, seu camarão. Amanhã você vai encontrar a mamandioca. Amanhã nós vamos fazer um bobó de camarão. Sim. E vamos fazer algum camarão também frito, né? Vamos fazer porque... Vou mostrar aí pro Chico. A gente pescou esse camarão aí, o Jadis aí. Você veio acumulando ele, né? É, a gente veio acumulando, porque se você não prevenir a pesca, você não vai ter uma visita você oferecer. Tá legal. Seu Nelson, obrigado. Valeu. Até amanhã.